Olá! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Você está no programa A Voz da Transcendência, o podcast do canal Transcendência. E este é o nosso programa número 1. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho e nos acompanhe. Mas se você já quer dar aquela força para o canal, torne-se membro. Clica aí no botãozinho Seja Membro e escolha o seu plano. A Voz da Transcendência trará para vocês uma variedade de informações sobre o mundo da tradição. E vamos às nossas notícias. Está ocorrendo na Escola da Tradição Primordial o curso para a turma fechada Vida Após a Morte, Perspectivas Tradicionais. O curso conta com 22 alunos e está indo muito bem. As aulas já trataram sobre os estados inferiores ao estado humano e no momento estão tratando sobre anjos e demônios. A participação dos alunos tem sido intensa e com certeza tem acrescentado bastante conhecimento à visão dos alunos. E por falar em cursos, foi lançado no Clube do Autor o livro A Alquimia na Maçonaria, o Hermetismo Oculto nos Graus Simbólicos. Este livro é fruto das discussões no curso anterior da Escola da Tradição Primordial, o curso A Alquimia na Maçonaria, que foi um grande sucesso e teve uma grande turma de diplomados. Logo, logo, vai sair novidade no Clube do Autor do curso de maçonaria simbólica que rolou na Escola da Tradição Primordial. Então, aguardem! E para você que se interessa por traduções fidedignas de textos tradicionais, o monge Marcelo Prati, o Shakya Pundarika Karna, está trabalhando intensamente na coleção Tesouros do Budismo. E agora, para a alegria de todos os interessados, lançou a tradução do Tratado da Contemplação da Mente, ou Tratado da Fervura do Leite, do grande mestre Tiantai, do século VI da Era Comum. Então, se você tem interesse neste ou em quaisquer outros volumes da coleção Tesouros do Budismo, ela se encontra à venda no Clube do Autor, assim como o já famoso livro Por que os Budistas São ou Deveriam Ser Vegetarianos. Então, confere lá, não percam. E vamos agora à parte do nosso programa que fala sobre o significado dos símbolos. E o símbolo de hoje é a orquídea. As orquídeas, na antiga China, estavam associadas às festas da primavera, onde eram vistas como poderosos instrumentos para afastar as influências perniciosas. E a principal dessas influências perniciosas era a esterilidade. Então a orquídea é símbolo da fecundação. Além disso, sua beleza faz dela um símbolo de perfeição e de pureza espirituais. Você sabia disso? E para você que gosta de entender o significado das coisas com profundidade, recomendo a leitura do Vademecum das Ordens Superiores do Rito Moderno ou Francês. É um livro que, apesar de estar focado na chamada alta maçonaria do rito francês, traz também muitos símbolos gerais, muita história. Vocês já me seguem lá no Instagram? Lá também eu falo bastante sobre símbolos, posto fotos que acho interessantes, bonitas e enriquecedoras. Então segue lá o Transcendência André Muniz e vamos ficar mais próximos. Bem, meus amigos, já estamos encerrando nosso podcast de hoje. São podcasts curtinhos, mas antes de encerrar eu vou dar uma dica para vocês. Se você está precisando de uma força com um texto em inglês, você está precisando passar um texto do português para o inglês, procure a Wording Traduções. Lá você encontra preços justos, traduções rápidas e confiáveis. Siga também o perfil no Instagram, wording.traduções. E é isso aí, minha gente boa. Obrigado por ter ouvido até aqui o nosso podcast. Fiquem bem e até o nosso próximo encontro lá no canal Transcendência. Um abraço!